Ora, boa noite. Boa noite. Hoje os Zés estão diferentes. É uma edição especial aqui do canal Zés, temos um vídeo especial. Vocês já devem ter reparado, os Zés começaram de maneira diferente. Por isso, o que é que nós vamos ter aqui hoje? Já que é uma edição especial, hein? Vamos ter aqui, vamos reagir a uma música dos Dália. Exatamente. Essa aí, a música é essa. Mas é? A música é da Swine. Sim, exatamente. É muito bem, muito bem, muito bem. Muito bem. Pois é, só que a gente vai precisar de uma ajuda da vizinha, não é Zé? Exatamente, vamos convocar alguém, não é? Vamos convocar os Zés da Acato e vão convocar hoje o grande Ricardo Farniça dos Dalvin, aqui da Rista dos Dalvin. Como é que vamos fazer isso, Zé? Vamos invocá-lo. Kagebushi no Jutsu. Exatamente. Não, não é Kagebushi no Jutsu, mas pronto. É parecido. Uma invocação, vocês perceberam. Exatamente, por isso, vamos lá. Ikuzo! Ikuzo! Ah, está! Que invocação perfeita! Olha aqui, aqui está! Ricardo Carniça, que está ali! Estava um gajo em casa a jogar computador e foi invocado assim de repente! Já viste, os Zés invocaram aqui o guitarrista dos Dalian! Muito bom! Olha, muito boa noite. Boa noite, Zé. Bem-vindo, Zé. É um prazer aqui para os Zé estás aqui no nosso canal, pá. É um prazer para mim, para ser convidado por vocês para estar aqui no nosso canal do Zé. Exatamente, é o primeiro. O primeiro de muitos. Exatamente. E vamos ter-te aqui então para reagir à música da Swine Dialect. Da Swine Dialectic. Exatamente, que é do álbum Zé. É do álbum... Automata, né? Exatamente, agora os Zés. Estão a falar, mas outra vez nós cometemos o erro, temos Automata, cometemos esse erro. Mas é só vocês, é toda a gente. Automata. Já estamos habituados. Exato. Pronto, ainda bem. Então, Ricardo, já agora conta-nos aqui tu só um bocadinho, então como é que surgiu o projeto dos Dalian? Bem, os Dalian basicamente surgiram no fim de uma banda anterior que nós tínhamos, que era os Madame Violence. Se bem que Madame Violence acabou por se manter ainda no ativo durante um tempo, até depois de ter cessado a atividade mais tarde, mas Dalian surgiu a partir daí. Eu e o Carlos saímos da banda, derivada de divergências musicais, tanto que este álbum era para ser lançado como Madame Violence, mas acabou por ser lançado como Dalian, já com a finalização. No início estávamos a pensar em tipo, pá, não vamos fazer nada, e eu insisti com o Carlos para passar com Dalian para a frente, e quando começámos a ver a produção, isto em 2017, antes do Covid. Sim, antes de, foi ali, 2016, 2017, começámos a ver a produção e a virem para o caso, man, não. Que arranjar isto pessoal para tocar isto, porque isto está muito bom. Nós vamos ter que arranjar pessoal. E pronto, surgiu Dalian assim. E a parte do steampunk, tivemos a falar os dois e chegámos à conclusão que steampunk não existia nada em Portugal. Há movimento steampunk, mas bandas de metal steampunk não há. E então achámos engraçado juntar o visual steampunk com o metal e acho que funcionou bem. Sim, concordamos contigo, sim, acho que funcionou bem, correu bem, pelo menos os primeiros de 3 anos de álbum tem corrido bem, pronto, depois veio o Covid. Exatamente. Tínhamos aí uma mini tour para fazer por Espanha e acabámos por ter que cancelar essa mini tour por causa do Covid. Pronto, então, deu-nos tempo para estar a trabalhar neste álbum, que eu já sei que já está atrasado, pelo menos uns 3 anos, mas a correr bem sairá para o ano. Okay. Novas novidades dos Dalian. Os Dalian podem ficar descansados. Não vou prometer datas, não vou dizer nada, porque quem me conhece e quem sabe do projeto. Todo o projeto e tudo o que tem acontecido até agora... Inclusive vocês, não é? Sabem que há os atrasos que houve, os problemas que têm havido, mas espero que, acho que é desta vez que fica tudo pronto. Portanto, até eu já estou desertinho. Até nós já estamos ansiosos, porque sabes que vocês sabem perfeitamente, vocês têm um som muito único e distinto de qualquer banda aqui em Portugal, pelo menos aquilo que nós conhecemos. O vosso som é único e diferente de todos o que nós já ouvimos até agora.
pelo menos é a minha opinião. Sim, também concordo contigo, Zé. Ainda por cima, ser uma banda que tem três guitarristas. Exatamente. É um bocado. Não é fácil. Não é fácil fazer som para três guitarras. E então, acabamos por perder um bocadinho som, qualidade de som por causa disso, mas nós já arranjámos uma solução para isso. Exatamente. Mas quando vocês perguntam... Não passamos para duas guitarras, não temos as três guitarras. Ah, mas já temos uma solução para ter um som como deve ser para três guitarras. Ok. E nós vocês... somos desertinhos com ouvidos, é? Pois, não podemos esperar, não é? Mas, por exemplo, quando vocês formaram a banda, vocês já tinham mesmo uma ideia definida de qual era o tipo de género que iam tocar? Ou chegaram a um consenso? Sim, nós tínhamos a ideia, nós tínhamos a ideia do sinfónico, tinha que ser sinfónico. Uma coisa diferente, é. Tinha que ser sinfónico, um cheirinho do death com o pro. Pronto. Isso tinha que ser. Uhum. Para ser uma cena assim, mais fora do. Yeah, fora da caixa. Porque eu vou ser sincero. Já no programa que eu tinha há uns anos atrás, eu acabava por falar nisso também, pelo qual gosto de sempre tocar no tema tabu, que é, opá, não descurando as bandas que existem, são muito boas, thrash, death, grind, essa porra toda, estás a perceber? Sim. Mas, ser mais uma banda igual a 50 mil que existem em Portugal a tocar a mesma coisa... Prefiro sair um bocadinho fora da caixa. E isso é o que vos distingue. Se não estou a falar mal de bandas, não é nada disso. Simplesmente estamos a falar do estilo. Exatamente. Em que 50 mil bandas, então, óbvio que é um número exagerado, não é? Mas em que muitas bandas tocam a mesma coisa e o som é igual. Louvos 3 ou 4 bandas, soa tudo igual. Sim, que é Portugal, sim. Na minha opinião. Mas são bandas boas na mesma. Mas olha que mesmo assim já estão a começar a surgir também bandas bastante interessantes e diversificadas, com som diferente. Sim, o boom está a começar a sobressair mais agora. Tenho notado muito nisso, inclusive estas bandas mais recentes, Living Tales, Reverend Tales. Bons nomes, decorem só. O Seven Storm. Seven Storm, entre outras bandas, não é? Então tem a vir mais uma sonoridade heavy metal, mais power metal, Master Die, por exemplo. Eu adoro Master Die, se não tiver ouvido, adoro Master Die. Acho que falta muito desse género de sons cá em Portugal. Acho que está. Verdade. Trash, death old school, grindcore, o deathcore, isso, rapaz, está muito demasiado. Sim, um bocado abatido. Não há, é um bocado que não há, não há tanta abertura para as outras bandas e quando aparece uma banda fora desse género, é uma merda, não presta, etc, etc, etc. Porque a gente já sabe como é que são as más línguas no underground português, então a gente sabe quando o underground português é o quê? Infelizmente, sim. Infelizmente, pronto. E já não és o único que nos diz isso. Exatamente. Sim. É mesmo. Sim. Então a gente sabe como é que é o underground português, mas... existem boas pessoas, existem grandes pessoas, e grandes talentos. Grandes talentos, têm muitos amigos no underground que se esforçam para fazer tudo e mais alguma coisa, para andar com as coisas para a frente. Malinha, um abraço para vocês. Malinha. Mais Enchantia, Black Widows, etc, etc, etc. Glásia também, pá, tudo bandas que estão a sair fora do típico metal português e estão a começar a dar mais. Vida. Foi este underground e são pessoas que se mexem muito e eu tenho todo o carinho. É verdade, sim senhor, porque o Zé já se conhece praticamente as bandas que o Ricardo falou e as pessoas que lá estão. São pessoas todas espetaculares, como o Zé sempre foram bem recebidos, como foi em Santarém. Exatamente, e mesmo em Vagos também. Também? Muitos deles também lá por Vagos. E, pá, grandes bandas também referiste, porque nós também adorámos conhecê-los e ouvi-los. São bandas excelentes, por acaso. Aí está, são coisas, por exemplo, que nós desconhecíamos. Yeah. Não sabíamos que isso em Portugal. Que é aquilo que é uma coisa que eu e que o Zé, nós também, sempre concordamos que é pá, não há tanta diversidade. Exatamente. Nós também éramos sempre, fomos um bocado essa opinião, porque as bandas cá em Portugal é um pouco mais do mesmo, não faz muito daquele ritmo, daquele estilo de música, estás a ver? É um bocado por aí. Por isso é que também nunca tivemos tanta curiosidade em procurar mais. Mas agora tivemos e ainda bem que o fizemos. Exatamente. Há grandes talentos.
sem sombra de dúvida. Se vocês pesquisarem bem, encontram muito, muito talento. Sim, muito talento. E muito que nem sequer regimos até agora, mas pronto. E até aquilo que nós. Tudo que nós já reagimos até hoje, sempre foram bandas que nos surpreenderam. E isto, nós sempre chegámos a dizer que como é que existem estas bandas em Portugal? E a gente não sabia. Yeah. Como? Este tipo de som. Epá, porque foi como a gente já falámos sempre. Epá, quando a gente fala de Portugal, bandas, qual é que é a primeira banda que é mencionada logo em Portugal? Exatamente. Que é logo aquela banda que toda a gente conhece. Yeah. E infelizmente as outras não. E graças a Deus, ainda bem, são conhecidos. Eles trabalharam muito para lá chegar. E continuam a trabalhar muito para lá chegar. Mas também tiveram que sair de Portugal. Tiveram que sair. Mas está. Sim. Uma determinada altura saíram. Exatamente. E saíram por outra situação. E entretanto, os 10 vão reagir a Montespel. Estejam atentos, hã? Exatamente. Fica à espera. Então, Ricardo, agora só aqui mais uma perguntita. Opa, aqui é outra, que é para a gente também irmos então reagir ao som. Deste álbum, o vosso, o Júlio José. O novo álbum? O este agora. Sim, automata. Exatamente. Porque senão já sei que eu ia errar. Queria dizer automata. Automata. Fiquei com o automata. Ficou-me, automata. Posso dizer o nome do novo álbum. Já o dissemos em direto para o Caminhos Metálicos. Ah, pronto, olha. Força. Vai se chamar Alchemical Merging. Aí, altamente. É uma história, pronto. De princípio ao fim, é tudo uma história só. É deste. Não vou contar para o nosso, que é para não dar muitos spoilers, pronto, mas é um álbum conceptual de uma história só, cada música conta uma parte dessa história. Ok, é interessantíssimo. E acho que vão gostar. Dá uma onda um bocado diferente do Autómata, mas acho que conseguem notar que é de alguém. Ok, estamos ansiosos por ouvir essa sonoridade. Exatamente. Não podemos esperar. Exatamente. Estou à espera, já estou há 3 anos que esta foi lançada. Mas vai sair, mais vale se calhar sair agora um bocadinho mais tarde. E sair mais madurinho. Exatamente, Ricardo, exatamente. E sei, nós sabemos, claro que neste álbum também toca, canta a Dona Ana. Né? A Dona Ana a referir. Um beijinho para a Dona Ana, que é muito fã do José. Grande beijinho, Dona Ana. E também a filha, que é a Ana, que é a irmã do Carlos Amado, que é o vosso vocalista e o guitarrista praticamente dos solos. Exatamente. A Ana Mãe e a Ana Filha. Exatamente. São os 2 anos. Então, vocês podem saber, Dona Ana tem mais alguma participação especial no novo álbum ou a irmã do Carlos? A irmã do Carlos tem. Neste novo álbum. A mãe do Carlos, não me recordo. Ok. Mas a irmã do Carlos gravou algumas vozes para algumas músicas novas. Sim. E vamos ter ali uma participação ou outra de vocalistas conhecidas. Ok, também, pessoal, isso é interessante. Ok. Vamos ter ali uma participação. Compreendemos que não queres desvendar já o véu. Mas assim, entendo um girinho que eu possivelmente saberia quem é. Sabes? Mais que eu. Não sei. Não sei de nada. Não sei de nada. Até agora. Não sei quem é. Vamos ver. Ok. Então pronto, vamos então reagir. Vamos então à música reagir. Vamos. Ok, vamos então a isso. Vamos. Pessoal. Até já. Yeah. Até já, Ricardo. Até já. Ora então cá estamos de volta, pessoal. Dalian. Onde não estamos, temos aqui o álbum da banda. Ainda temos à venda. Ainda está à venda, pessoal. Comprem o álbum, pessoal. Vale muito a pena mesmo. É uma sonoridade diferente. Que tocaria? Falta aqui o livrinho porque eu tenho o livrinho assinado. E esta edição tem 2 tracks a mais. Exatamente. Okay. Exatamente, assim se conseguem ver. Está ali. Aquelas 2 em baixo. É isso. Então vamos então, né, os Dalian com a música da Swine Dialect. Da Swine Dialect. Da Swine Dialect. Exato. Vamos a isso.
Oh, que sol incrível! Uau! Mas, tipo, eram dois dos guitarras a soar. Uau! Este sol foi. Era o Carlos Amado e o Carlos Amado e o Leandro Faustino. Pronto, porque aqui o Ricardo é a parte rítmica. É, certo? Parte rítmica e melódica. E melódica. E segunda voz. E segunda voz, sim, faz o bronze. Oh, este som está, digo, já está mesmo agressivo, está poderoso. E o baterista, digo, ele não para do início ao fim, meu. Aquilo, o Fragoso é uma máquina. O Fragoso incrível. Aquilo, é, como é que se chama a cena do desbater rápido? É Flash Beats, não é? Isso Blast é um, Beats. Ou Blast, Blast Beats. É isso Blast que estava a fazer, não é? Sim, sim, sim. Ele tem uma rapidez incrível. Ele é excelente. Grande baterista mesmo. Olha, ele teve ali uma parte, teve uns pormenores, tipo, o Fumia fez aquilo. Ele é incrível mesmo. Nesta música é que tu tens mesmo a percepção de quão talentoso o Fragoso é mesmo. Uau, meu. Fiquei impressionado, impressionadíssimo mesmo. E a parte depois também ali de, que tens ali do. Que é a tua voz, uhum. Tem lá e que tem a voz também da irmã do Carlos. Sim, estás a falar no coro, sim. Exatamente, sim, no coro. E no início, também. Tá o Carlos a falar e eu a responder. Exatamente. E depois é que entra a explicação. Oh, está fixe, meu, está fixe. Sim. Até o próprio vídeo tem as legendas, ou seja, tem as famosas lyrics, exatamente. Que a gente se diz, não é? Está engraçado o vídeo. Pronto, o vídeo foi produzido por um rapaz da Roménia. Eu esqueci-me do nome dele agora, mas ele tem uma banda que é Avatar of Fate também, que é assim sinfónica, muito boa, adoro Avatar of Fate. Podem seguir também se quiserem ir ouvir. E os porcos foram desenhados pelo Mário Romualdo, que é um colega meu que liria, ele é que fez os designs e a animação dos porcos assim a mexer. Está muito fixe. Ganda Mário, sim senhor, se as leirinhas tens de seguir o César, ouviste? Por acaso está excelente, acho que este som é dos meus favoritos até agora, pelo menos em comparação com o anterior, gosto mais deste. Pois a gente deixa aí, nosso react foi surpreendente, vai acalar uma parte que eu fiquei, what? Vejam, imperdível, Zé fica chocado. Mas, epá, nós também ficámos assim um bocado chocados no bom sentido, quando ouvimos Down pela primeira vez, porque ficámos, ei, isto existe em Portugal, incrível, meu. Reparaste nesse vídeo que os microfones estão ligados. Sim, ouve-se mesmo a gente, ok, olha, deixa ir, pelo menos assim eles estão a ver o que é que a gente está a exprimir sobre o som. É o famoso vídeo em que a gente tem que dizer que é as carcanholas. As castanholas, da música, na parte da música estava lá a parte das castanholas. Rimo muito. Muito bom, mas pronto, as carcanholas. Castanholas. Obrigado. Autoridade do Zé. Eu acuso. Mas sabiam o que é que eu queria dizer? Só percebeu. Essa parte do meu não fiquei. E depois ainda mais tinha a melodia espanhola. E a guitarra. Não era guitarra espanhola, sim, mas tinha a melodia, certo? Exatamente. Tinha uma guitarra. Ou era mesmo guitarra espanhola? Acústica. Não é a guitarra acústica espanhola, uma guitarra acústica. Mas tem uma guitarra acústica a tocar essa parte. Exatamente. Castanholas. E as castanholas foi. Depois entra o Carlos. Grande som, malha também, mas pronto. Até agora, mesmo assim, esta. Uau, mano. O ritmo da música mesmo e do baterista está-me a deixar. Vão gostar do fim. Mesmo. Mas espera, falta qualquer coisa, mas custa. Não se esqueçam, inscrevam-se no canal, não custa nada, é só inscreverem-se, ativem o sininho, deixem os likes, sabem que é sempre importante. Partilhem o vídeo porque ajuda a espalhar a palavra dos Zés e sigam-nos nas redes sociais: Facebook e Instagram. Né, Zé? Mais nada, mas. Não se esqueçam, pessoal, apoiem esta banda. Sigam a banda nas redes sociais, no YouTube, sigam, vão ver os concertos da banda, porque é pessoal, para quem conhece Dolly, sabe que vale mesmo muito a pena. Eles são únicos, têm uma sonoridade diferente de todos e são super talentosos. Por isso, ninguém se vai arrepender. Por isso, sigam a banda, pessoal, comprem o álbum, o Autómata. Antes de ir novo, comprem o Autómata. Nós estamos um bocadinho off das redes sociais. Parece que a banda está morta, mas estamos a trabalhar. Portanto, pronto, não se preocupem, está. No backstage está tudo a funcionar ainda. E os Jespers também querem ver se a gente consegue ter a oportunidade de os ver ao vivo. Sim. É uma coisa que depois nós também queremos fazer tipo um documentário. Sim. Tipo os dos Jespers, os Dalian. Era uma ideia de porcaria. Era uma ideia de porcaria. Mostrar tipo assim o backstage.
mostrar como é que as coisas funcionam, o que é que os músicos passam, uhum. Opa, para terem as guitarras prontas, para terem aquele som perfeito, porque esses pormenores, porque há muita malta que deve pensar que é só chegar ali e pôr e já está, não é? Ou seja, tem a parte técnica, para ver se o som sai bem ou não. E depois ou tem... chegar, ou descarregar a carrinha, exatamente, pôr tudo cá lá, material todo. Tem que montar tudo outra vez, tem que pôr tudo para o pipi, tem que fazer o soundcheck, tem a ver se está tudo ok, tem de sair, desmontar as cenas para a outra banda fazer soundcheck. Depois, quando é o dia, a hora de tocar, temos 15 minutos para a outra banda sair e nós metermos e ficar tudo ok e começar a dar o espetáculo. Então, como vem, não é nada fácil. Envolve, engloba muita coisa mesmo por trás disso. Mas é uma sensação de libertação depois de tocar e vir cá para fora, sair do palco, retirar as coisas todas, vir cá para o backstage, parar, sentar, já está. Dever cumprido. E ver, a malta toda a explodir de alegria e saltar e mosh e tudo, quem está em palco, quem está no público não consegue ter uma percepção de quem está no palco, a sensação que é estar a fazer um riff e o pessoal está ali todo a delirar, e é toda uma sensação. Deve ser uma sensação única, é um prazer. Nem tenho palavras. Pois. Para conseguir exprimir a sensação que é estar em palco. Aquilo é mesmo. Deve compensar todo o esforço que vocês têm com bandas, horas que vocês têm. Compensa. Acredito que para isso já sabem, os Darling estão bem vivos e vem um novo álbum. Por isso, preparem-se. Estejam atentos. Então vá, vamos continuar. Vamos ao vídeo. Bora. Zé, tu viste aquilo? Uau! Houve ali uma parte, meu, que estavam a dar as guitarras, veio assim aquele solzinho ali, pequenininho, é o bicicleta,
aquela parte aqui, opa, não consigo, aí está, é aquilo que eu tenho pena não conseguir explicar bem a técnica da parte da guitarra, que tipo, estavam as duas e por detrás ouvia-se a terceira guitarra. Que era só a parte do teu sozinho, foi um sozinho pequenino. Sim, deste fim, exatamente. Exatamente. E ao riff é muito bom. Foi muita mentira. Estou a fazer o mesmo, a mesma melodia que a orquestra está a fazer. Mas este fim, por acaso, tem uma cena engraçada, porque aqueles bombos japoneses que tu ouves. Aqueles bombos japoneses que tu ouves de fundo, nós queríamos. Nesta música ao vivo, queríamos pôr uma tela branca com a silhueta de dois gajos a tocar nesses tambores. Só que é complicado fazer isso, mas ficava engraçado. Brutal. Esta música dá um impacto visual. Exatamente. Ver a silhueta assim a tocar e assim com os tambores ficar engraçado. Devia ficar espetacular. Mas é complicado. Tu imaginas, só de voltar a falar nisto, não estou a imaginar isso, como é que isso iria ficar, meu? Mais tarde pode ser que a gente consiga fazer isso. Não. Agora, era uma adição excelente nesta música também, porque aquilo tem mesmo um som característico, aqueles tambores grandes. Exatamente, exatamente. Olha, por exemplo, eu esqueci de mostrar, agora falando aqui, estamos aqui à conversa, aquela dos Korn que eu te mostrei, que é a Throw Me Away ao vivo, sim, que tem os japoneses a tocar nessa que estás a falar, eles mesmo a tocarem. É pá, mas ficou brutal. É pá, dá, é que eu digo, as bandas, aí está, pá, de porem tipo, estes instrumentos, sim, instrumentos novos, mas ficam bem, ficam bem, estás a perceber? Não é aquela banda que mete e pá, fica, desculpa a expressão, que fica uma cagada, não, fica perfeito, Zé. Tu ficas, uau, alguma vez eu ia pensar por isto, nisto, no metal, por exemplo. Pronto, exatamente, yeah. É sempre. Ficas sempre bem atrás, tipo, disserem, ah, eles usaram isto no metal. Não, não, não. Isto, metal é só aquilo, é só guitarras pesadas. Exatamente, é isso, a bateria, sim, a voz. E nunca estás à espera de ver uma banda, por exemplo, ter um violino, mesmo uma guitarra acústica no meio do metal, é raríssimo. Exatamente. Há esse tipo de cenas assim, um bocado fora da caixa, digamos assim. É muito raro, os Dalin, por acaso, vocês fazem isso muito bem e excelente. As transições, por exemplo. Pelo menos a primeira música, a transição da guitarra acústica, pois pá, antes que. Pronto, era antes! As transições são sempre perfeitas, não é? Epá, e isso por acaso em Portugal não se vê, mas pronto. É assim. E agora este final também, Ricardo, foi porreirinho. Este finalzinho estava muito fixe. Foi para a parte calma e depois lentamente foi agressiva. É. A subir. Brutal. Eu gosto muito que esta música em específico ao vivo. Lá está. Dá as sensações que não dá para um gajo explicar. E normalmente como foram vocês a fazer a música, vocês como ninguém lá saberão o significado que tem para vocês, né? E para mexer assim tanto com vocês. Exatamente, quando é uma coisa tua, é diferente. Quando é uma coisa vossa, é diferente, por exemplo, um cover, por exemplo. Este álbum. Diferente deste novo álbum, porque este álbum, o Fragoso fez as baterias. Pronto. O resto fui eu e o Carlos que fizemos tudo. Só eu e o Carlos. Pegámos nas músicas, arranjámos as músicas, fizemos tudo e mais alguma coisa. Vai, ele fez 80% das partes e eu fiz o resto dos 20%. E a bateria foi tudo o Fragoso. Este novo álbum já é diferente. O novo álbum já é. Um bocado de cada um, já tem a identidade de um bocado de cada um. Exatamente. Pronto, já está mais a puxar para aquilo que nós queríamos, se calhar, em verdade, por Dalian. Este álbum, como já era feito, este, o Autómata, como já era para ter saído para outra banda, tem toda uma sonoridade diferente do que nós queríamos, mas estou contente com o trabalho final. Uhum. É, mas este novo álbum, eu acho. Então, acho que já podemos já adiantar que vai ter uma sonoridade diferente do primeiro, de alguma forma, né? Sim, vai ter partes mais calmas, vai ter voz mais cantada, não tão berrada, entre aspas, não é? Uhum. Mais clean, menos grau.
Vai ter partes mais acústicas, tem um peso lá no mesmo, vai ter partes experimentais, vai ter partes eletrónicas, vai ter... Promete muita coisa diferente. E quando eu digo eletrónicas, não estou a dizer que vai ter pontos, mas tem uns efeitos, uns pedzitos engraçados que andámos a experimentar, eu e o Carlos andámos a experimentar. Isto promete muito mesmo, vocês vão querer experimentar mesmo muitas coisas já novas já neste álbum. Mas é que o que eu gosto de uma banda é não terem medo de experimentar coisas diferentes. Exatamente. Do que é o normal, o que se vê. E na parte orquestral vai ter instrumentos que não usámos no Autumn, vai ter instrumentos novos. Ok, mais uma coisa boa. Vai ter ali umas cenas, tem ali umas partes. Ok, mal podemos esperar, estás a deixar o pessoal ansioso, ainda mais ainda. Então, se o primeiro álbum já é o som que é incrível, então isso já diz que vai ter outras coisas diferentes e vão adicionar coisas diferentes ao novo álbum, que é por aí. Bom, ok. Tem que esperar. Por isso, pessoal, não percam, dá lento, é. Genios, pá, também estou aí, estou a ver ainda essa imagem aí, não é? Pá, como vem, nós os portugueses temos bom material. Sem sombra. É? Por isso, não percam um próximo vídeo. Nós também não. Nós também não. Oh yeah! Oh yeah! Só deixar um reparo, não se esqueçam, em setembro, Lamas em Chamas, vamos lá estar com outras bandas, Corpus Christi, Web... E tem que ir ver, que eu já não me lembro das bandas a esta hora. Mas é para 2024, não é? 2024, setembro de 2024. E já vamos com o novo álbum. Ok, já vai ser a promover o novo álbum. Já vai ser a promover. Então vale a pena mesmo. Portanto, Lamas em Chamas já vai estar com o novo álbum. Entretanto, pode ser que haja mais concertos agora para o início do ano. Okay. Mas iremos divulgar depois. Ok, nós assim, se tivermos essas informações de vossas, também nós também iremos aqui divulgar. Só vai acontecer antes disso. Sim, por isso. Logo. Vamos estar atentos, porque há muita coisa que ainda escapa aos zeros. Exatamente. Por isso, como já dissemos, até o próximo vídeo, porque nós também não. Yeah. Ganda Ricardo, obrigado por estar aqui com o Zé, mano. Obrigado. Obrigado, é?